Solta bem aí, ó, com as duas pernas juntas. Joelho lá em cima. Boa. Boa, garoto. Braço e perna bem coordenado. Trabalha bem braço e perna. Coordena bem os movimentos. Vem pra perto da câmera. Bora, agilidade aí, velocidade, vamos. Melhora, melhora. Boa. Olha a passada. Velocidade de frente aí, vai a passada agora.